O tema do nosso programa é o mito do paraíso. Falar do mito do paraíso é trazer um grau consciencional muito elevado para os nossos ouvintes e esclarecer um dos maiores mistérios que tem. Na tradição oculta, o início da humanidade foi bem diferente do que é divulgado por aí, do que é conhecido e do que é aceito por todas as pessoas e também por todas as religiões ocidentais, as religiões do lado de cá, como nós falamos. Está aceito universalmente que a humanidade começou apenas com um Adão, criado à imagem e à semelhança de Deus, e que depois esse Adão foi colocado no paraíso por Deus, e mais tarde a humanidade começou com a criação de Eva a partir de uma costela de Adão. Começou nesse momento todo o processo de geração dos homens até chegar no momento atual em nossos dias. Pelos conhecimentos iniciáticos, a Bíblia não está errada, ela está correta. Apenas ela sintetiza em poucas linhas a criação do homem no livro Gênesis, que foi escrito por Moisés. Um dos 5 livros escritos por Moisés que correspondem ao Pentateuco. Mas esta criação do homem é bem diferente, é muito mais completa e detalhada nos conhecimentos da sabedoria iniciática das idades, na tradição oculta e sempre com base em tradições bem antigas, bem mais antigas do que a hebraica que deu origem à Bíblia. Nos textos da Bíblia existe o Espírito que vivifica a verdade que está escondida atrás da letra que mata e que esconde a própria verdade, e que cada um interpreta os textos bíblicos à sua maneira, dando origem assim às diversas religiões que existem. Mas a verdade é uma só. Não existem duas verdades sobre uma mesma coisa. E a máxima teosófica de HPB, Helena Petrovna Blavatsky, diz: não existe religião superior à verdade, pois verdade é Deus, verdade é a essência de todas as religiões. Em Gênesis 1, parte 26, está escrito: façamos o homem à nossa imagem e semelhança, e presida esse homem aos peixes do mar, às aves do céu e aos animais selváticos, e a toda a terra e a todos os répteis que se movam na terra. Isto diz que o homem foi feito à imagem e semelhança de Deus. Em Gênesis 1, parte 27, está escrito: e criou Deus o homem à sua imagem, criou-o como imagem de Deus, e criou macho e fêmea. Aqui está claro também que no início Adão, quando foi criado, era andrógino. Ele já era macho e fêmea como imagem de Deus. E nós sempre falamos, e todos os textos ocultistas de todas as tradições dizem que Deus é andrógino, como todos os anjos, semideuses e deuses, e que todas as hierarquias espirituais também são andrógenas. E se o homem foi feito à imagem e semelhança de Deus, ele também foi feito, como está dito em Gênesis 1:27, macho e fêmea. Então Adão era andrógeno. Já logo depois, em Gênesis 2, que é a segunda parte, Deus colocou o homem no paraíso, tendo ao centro a árvore da vida, e nessa região dos 4 rios, o Fison, o Gion, o Tigre e o Eufrates, indicando que esse paraíso bíblico incluía o país Evilate, a Etiópia, a Assíria e a Mesopotâmia, berço ou paraíso ou início da civilização voltada ao processo ariano hebraico. Depois, em Gênesis 2:21, mais para frente, o Adão andrógeno se polarizou em homem e mulher. Deus deu um sono profundo a Adão, tirou uma costela e colocou carne em seu lugar, e formou dessa costela a primeira mulher, e depois levou esta mulher à presença de Adão. E Adão, vendo aquela formação, disse: eis aqui o osso dos meus ossos, a carne da minha carne, e ela se chamará Virago, porque do varão foi tomada. Porque deixará o homem seu pai e sua mãe, ou o ser andrógeno, e se unirá à sua mulher após a polarização do Adão andrógeno em Adão homem e Adão mulher, ou virago feminino de varão ou Eva. A própria Bíblia já diz e confirma tudo o que nós sempre falamos sobre a existência do Adão andrógeno. E, na tradição iniciática, a história é muito mais detalhada.
No paraíso não existia apenas um Adão, como todos pensam, mas existiam milhões de Adões andrógenos que se reproduziam de si mesmos. E como andrógenos, vivendo como animais, conversavam com estes animais, mas eram comandados como alma-grupo, como os animais. E nesse paraíso, tudo funcionava, tudo era perfeito, não existia o mal, não existia o erro, a doença também não existia, porque tudo era equilibrado e tudo era controlado por Deus. É o paraíso. Mas, para acelerar a evolução da humanidade, como um saque contra o futuro, Deus, o Eterno, solicitou a intervenção da quinta hierarquia angélica, para que esta hierarquia angélica, através de sua tônica, acelerasse a evolução humana, e para que esta hierarquia doasse a sua tônica, que é o mental, ao homem. A quinta hierarquia angélica, ou Vênus, sob o comando de Lúcifer, cujo nome significa Luce, de, ou Lux, de luz, e Fer, que vem de Feros, ou portador, o mesmo significado de fósforo que você tem no bolso, Fós, de luz, e Foro, de Feros, ou portador. Lúcifer não aceitou doar o mental, pois o Adão andrógeno não era aquele rapaz bonito que é mostrado em figuras, em quadros, cobrindo as genitais com uma folha de parreira de uva. Não era esse ser igual a nós. Nós éramos diferentes. O Adão andrógeno era enorme, com 4,3 metros de altura, um mostrengo, com o tronco aberto, pois o sistema fisiológico e o sistema nervoso central estavam ainda em plasmação, tendo os dois olhos, um de cada lado da cabeça, e com um terceiro olho no centro da testa, que era a glândula pineal, a epífise que nós conhecemos, pela qual os deuses comandavam os andrógenos, como verdadeiros bonecos, como títeres. E Lúcifer, então, se negou a doar o mental ao homem monstruoso da época, ao homem que a tradição oculta estuda e que inclui na fase lemuriana, ou dos lêmures. E isto, então, provocou esta negação de Lúcifer, a guerra dos céus, a Taraka Maia e o comandante da sexta hierarquia angélica, ou a hierarquia de Mercúrio, gritou ferozmente, Micael, que quer dizer, quem como Deus? E com a sua espada flamejante, expulsou Lúcifer dos céus e também parte de sua hierarquia. Parte da hierarquia ficou fiel ao Eterno. Existem hierarquias de Vênus que permaneceram no céu, mas grande parte da hierarquia luciférica, junto com Lúcifer, caiu no meio da humanidade. Micael provocou a queda dos anjos, a queda de Lúcifer no meio da humanidade, para, como castigo do próprio Eterno, acelerar a evolução, misturando-se com a própria humanidade que ele achava horrível e atrasada. Com a queda dos anjos, ocorreram diversos e importantes acontecimentos que permitem entender todo o nosso processo evolutivo. O primeiro acontecimento foi a separação dos sexos, pela queda na matéria e pela mistura dos anjos com os homens. O anjo andrógeno, ao entrar na evolução humana, teve que se polarizar, e ele provocou a separação do Adão andrógeno em Adão homem e Adão mulher ou Eva, sob uma influência de Marte ou de Lohritanga e de Samael, do arcanjo Samael, da terceira hierarquia, pois cada hierarquia angélica tem dentro de si mesma um sétimo das outras sete hierarquias angélicas. Quando Lúcifer caiu no meio da humanidade, ele arrastou consigo também um sétimo de consciência das outras hierarquias. E Samael, da terceira hierarquia, representa o aspecto angélico masculino, e Lilith, o aspecto angélico feminino. No mito do paraíso, isto está representado pela formação de Eva a partir da costela de Adão, o aspecto feminino virago, e do Adão, o aspecto masculino ou varão. Virago é feminino de varão. Um segundo acontecimento importante foi a polarização do bem e do mal, como reflexo da revolta de Lúcifer e de parte da sua quinta hierarquia angélica de Vênus. Com a queda dos anjos, os anjos trouxeram então a revolta, trouxeram consigo a oposição ao plano de Deus para os homens. Isto deu origem ao bem, aspecto ligado ao plano de Deus, e ao mal, ao aspecto que se opõe ao plano de Deus. Porque o plano de Deus estava no meio dos homens e Lúcifer caiu por estar contra ao plano de Deus e trouxe esta contrariedade ou fator negativo no meio da humanidade.
No mito do paraíso, isto está representado pela árvore do bem e do mal, pela maçã, pela tentação da serpente, e a serpente, por sua vez, é o aspecto de Samael, e pela desobediência à ordem de Deus para não comer do fruto proibido. A própria desobediência de Adão é o reflexo da desobediência de Lúcifer. Um terceiro fato importante foi a doação do mental, tônica da quinta hierarquia, onde o Adão deixou de ser títere, deixou de ser boneco comandado pelos deuses, pela glândula pineal ou pela epífise, pelo terceiro olho espiritual. A pineal, então, nesse acontecimento, foi interiorizada para o centro de gravidade da cabeça, abaixo do cérebro. A pele, que estava reganhada para os lados, foi fechada, trazendo os dois olhos, um de cada lado da cabeça, para a frente, para o frontal. E nesse momento, o homem deixou de enxergar o mundo da verdade e passou a ser cego do espiritual. O homem deixou de ser clarividente, de ver o mundo espiritual e, sendo cego espiritualmente, passou a ver apenas o mundo físico material. Isto representa o afastamento de Deus na expulsão do paraíso. Até que, pelos seus próprios esforços, o homem, ao longo da evolução, faça novamente a pineal trabalhar, para despertar novamente a sua terceira visão e voltar à época da clarividência, à época dos contatos diretos com os deuses e com o mundo divino pela glândula pineal. Um quarto acontecimento importante foi o ganho do mental. Com este ganho, em paralelo, o homem ganhou também o princípio da individualidade, o princípio da egoidade. E com isso, sua alma deixou de ser comandada como alma grupo, igual à alma dos animais, e passou a ter uma alma independente. Sua alma ficou completa. Sua alma animal, formada de sentimentos e emoções, foi agregada com o mental, formando o psicomental, que nasceu aí, que diferencia o próprio homem do animal. E o animal permaneceu dentro do homem como instinto, e o homem ficou caracterizado pelo poder de pensar, pelo uso do mental dado pela hierarquia luciférica. Ocorreu a polarização da alma como reflexo da queda dos anjos e como reflexo do jogo de bem e de mal que nós falamos. Animal sob domínio dos deuses pelo instinto, e hominal fora do comando dos deuses pelo livre-arbítrio. Livre-arbítrio decorreu da individualidade e decorrente da doação da egoidade. No mito do paraíso, isto está representado pela expulsão, pelo início da necessidade de lutar pela sobrevivência, lutar na vida e ganhar o seu sustento por si mesmo fora do paraíso e também do parto com dor. A alma passou a ser a sede da evolução e passou a ser polarizada como mente e como emoção. Um quinto fato importantíssimo, com o início do uso do mental e com o cérebro que era 0 quilômetro, novinho em folha, sem nunca ter sido usado, e com toda a consciência da evolução focada no prazer, focada no instinto, na paixão, no animal, o homem caiu na materialidade terrena muito mais do que estava predestinado. Fora do comando dos deuses, fora do plano divino, com a sua vida independente expulso do paraíso, a mente foi usada em seu início, partindo do zero, para intensificar o prazer. E com a separação do sexo, foi uma festa. Foi aquela farra, um desequilíbrio total. E com a polarização do bem e do mal que geraram o próprio desequilíbrio, esse mesmo desequilíbrio provocou a doença, que é decorrente, provocou o erro e provocou o karma. O karma passou a existir. O karma como lei para equilibrar todos esses desequilíbrios, pois karma é a lei do equilíbrio universal. No mito do paraíso, são os castigos impostos pela desobediência de Adão, comendo do fruto proibido da árvore do conhecimento, onde a maçã ou mental permitiu a entrada no jogo do bem e do mal das hierarquias, mazelas que temos e que enfrentamos até hoje como decorrência da expulsão do paraíso. Querido e querido ouvinte, quais serão os mistérios do mito do paraíso? Como esse mito está relacionado com a terceira raça mãe lemuriana? E esse mito, será que se repetiu na quarta raça mãe Atlante? Quem são os anjos caídos? Qual foi a origem do mal na humanidade? Como surgiu o karma, a doença, o destino? Por que tudo isso existe? Por que não lembramos do convívio dos deuses? Por que nós temos inconsciência do que é espiritual? Como podemos comprovar os conhecimentos ocultos sobre o paraíso? Será que tudo isso que eu falei é verdade mesmo? Como você pode comprovar dentro de você? Quem é Lúcifer? Quem é Samael? Quem é Lili
seguinte: por que o livre-arbítrio é a maior força que nós possuímos? E qual é a importância da pineal na espiritualidade? Será que existem misturas de anjos com os homens? Será que existem anjos que assumiram um corpo físico e estão no meio da humanidade? Será que existem homens puros que não têm nada a ver com anjos? Misturas, filhos de anjos com homens? E quem é Hefesto? O que é Saque contra o Futuro? Por que existiram dois Jesus? E onde que Jesus ficou dos 13 aos 30 anos? E quem era Jesus? O que é na realidade a ressurreição? O que ela representa? E o que os UFOs têm a ver com todos esses mistérios? Esquisito falar de UFO agora, mas tem a ver. Tudo a ver, né, professor? Na realidade, essas aberturas, queridos ouvintes, vocês podem perceber pela própria extensão do tema, como ele é vastíssimo, ele requer a necessidade que vocês meditem sobre isso. É evidente que essa participação dos ouvintes, e já temos inclusive um ouvinte na linha, é importantíssima para tirar as dúvidas, mas o tempo é muito curto. O importante é que vocês meditem nisso tudo que o professor está colocando. Meditem, pensem a respeito. Esse final, então, por que tivemos dois Jesus? Muita gente nem sabe disso, mas tivemos dois Jesus. Está aí uma boa pergunta. Bem, temos ouvinte na linha. Alô? Alô, meu nome é... Tudo bem? Tudo bem. Com quem eu falo? É Cássia. Cássia? Isso. Da onde você é, Cássia? Vila Prudente. Vila Prudente. Um abraço aí aos nossos amigos da Vila Prudente. Obrigada. Qual a pergunta, professor, Cássia? Uma pergunta que eu sempre me questionei muito foi a existência mesmo de Jesus. Sim. Até os 33 anos, que ele até deu uma pincelada, mas não falou a fundo. Sim. E o porquê que agora, de uns tempos para cá, a impressão que eu tenho é que o dia não tem mais 24 horas. Por mais que eu me esforce, não dá tempo de eu fazer nada. Está tudo ligado, viu, Cássio? Com certeza o professor vai te dar uma explicação. Aliás, na realidade, essa sua pergunta já poderia ir até o resto do fim do programa. E tem mais uma perguntinha. Pois não. Do pecado original. Sim. Tá? Eu quero que ele fale um pouco, porque o sexo, como entrou na história? Claro. No começo, aliás, nesse tema de hoje, ele falou bastante sobre isso, e ali ele deu umas dicas interessantes que você pode encontrar a resposta, mas com certeza ele vai te ajudar algumas outras dicas aí para você e os ouvintes chegarem a isso. Parabéns, Cássia, pelo programa. Muito obrigado você pela participação. Por favor, desligue para que outro ouvinte possa participar. Tá. Muito obrigado, Cássia. Pois não, professor. Bom, Cássia, são três perguntas interessantíssimas. Jesus já nasceu um ser especial, pois a realidade de Jesus era um anjo no meio da humanidade. Pois com a queda dos anjos no meio da humanidade, na época lemuriana, ou naquela época do paraíso, e esta queda que provocou todos os acontecimentos que eu expliquei para vocês, o livre-arbítrio, a separação dos sexos, a doação do mental, a egoidade e depois o homem entrando no jogo de uma maneira independente, sem ser títere da hierarquia espiritual e junto com os anjos caídos no meio dele, o que aconteceu? Junto com a evolução humana, também ocorreu em paralelo uma evolução de anjos que assumiram corpos humanos no meio da humanidade. Os mesmos corpos que eles tanto rejeitaram e não queriam usar para doar o seu nobre poder que era o mental. Existiam três situações evolutivas. Uma do homem que estava sendo plasmado pelas hierarquias, a outra dos anjos que assumiram corpos humanos vivendo ao lado dos homens, e uma terceira de anjos que se misturaram com os homens e geraram descendentes misturados de homens com anjos. Todo esse processo criou toda a confusão que nós temos até hoje. E Jesus é um anjo caído no meio dos homens, que quando a hierarquia luciférica caiu no meio da humanidade, ela se polarizou automaticamente em bem e mal. Existem espíritos luciféricos que buscam voltar à luz, que buscam o sagrado, e espíritos luciféricos que representam tudo que é de ruim, tudo que é desgraçado, tudo que prejudica o homem em sua evolução. Todo jogo de bem e de mal está dentro dos espíritos luciféricos. E Jesus é um espírito luciférico, como foi Buda, como foi Krishna, como foi Maomé, como foram todos os avataras e todos os manus. Mas só que da linhagem buscando o bem e o belo, da linhagem arrependida que quis voltar ao seio do eterno. Porque quando a hierarquia foi jogada no meio da humanidade, ela perdeu a consciência. Ela tinha que se misturar com o homem, dar o seu mental e, através desse mental, voltar ao ganho de consciência. E quem é Jesus? Jesus foi o primeiro anjo caído que conseguiu adquirir o grau de consciência necessário para poder voltar novamente ao seu posto na hierarquia de Vênus, como quinto anjo da coroa de Deus, que tem 7 pedras preciosas. E Jesus representa a quinta pedra preciosa. E neste jogo, então, como eu falei no início, Micael expulsou Lúcifer do céu, criou todo este processo de um ser duplo no meio da humanidade, um ser bem e mal, que é a própria hierarquia luciférica. E quando houve o sacrifício do gol
Gólgota, quando Jesus, este anjo caído no meio da humanidade, estava quase pronto a receber a consciência, porque todas as outras vezes ocorreram falhas, ele não conseguiu. E no sacrifício do Gólgota, o que aconteceu? Este ser especial, que não podia ser filho de Maria, pois ele é um anjo no meio dos homens, e os anjos se proliferam de uma maneira diferenciada, por um processo de androginismo. Daí veio o mistério da virgindade de Maria. Jesus não era filho de Maria. Maria também era um anjo, e Jesus também era um anjo. Maria, assumindo posição como mulher, ela teve diversos filhos, mas não podia ser filho de Jesus, porque representava uma mesma essência. Maria e Jesus representam uma mesma essência subdividida numa experiência homem e numa experiência mulher. O que acontece? Quando Jesus estava quase pronto a ganhar consciência, surgiu a manifestação de Micael, assumiu um corpo físico como irmão, anjo, gêmeo de Jesus, o mesmo que expulsou para a terra, para que ele evoluísse, trouxesse evolução para o homem, foi ele que veio resgatar o seu irmão em evolução. Existiam dois Jesus, e dos 13 até os 30 anos, os dois ficaram juntos no Tibete, e o sexto princípio, Micael, ensinou tudo o que faltava, transferiu consciência ao quinto princípio, Lúcifer, ou ao quinto princípio chamado de Vênus. Existiram dois Jesus, um correspondia ao quinto princípio e o outro ao sexto princípio. E dos 13 anos até os 30 anos, Jesus foi iniciado no Tibete, o quinto, pelo sexto. O sexto é o próprio Micael, o mesmo que expulsou Lúcifer, que caiu no meio da humanidade. A hierarquia luciférica, quando caiu no meio da humanidade, os anjos caídos se polarizaram em bem e mal. Tudo que é satânico, tudo que é terrível, tudo que é diabólico é Lúcifer. E tudo que é busca de luz, busca de consciência no meio da humanidade, também é Lúcifer. Aí vem a polaridade do bem e do mal. Deus é os dois. Deus criou tudo. Deus criou tudo que existe. Ele representa, abarca todos os dois lados de uma mesma moeda. As duas faces de uma mesma moeda. O mesmo Micael que expulsou este ser de hierarquia, este anjo no meio da humanidade, veio buscá-lo. Ele passou a ser o mestre do quinto princípio, do quinto anjo. E este quinto anjo vivenciou toda a experiência humana. E neste processo de ganho de consciência, ele conseguiu completar a sua consciência para voltar ao estado que ele estava antes, através dos ensinamentos de Micael. Daí vem o beijo de Judas. Por que que tinha um beijo de Judas? Pois as hierarquias do mal, as hierarquias luciféricas maléficas, não sabiam quem era o quinto e quem era o sexto. Eles queriam, dentro de um processo de lei, destruir. Só podia destruir um, não podia destruir os dois, porque não podia se contrapor contra o plano de Deus. O que acontece? Eles tinham que destruir um. E queriam destruir o sexto, para não dar consciência e ficar com o quinto aqui. E depois, pelo mal, tentar conspurcar o quinto e fazer com que este ficasse no meio da humanidade. E dar valor ao mal. Mas acontece que Judas foi um herói. Ele entregou aquele que era para morrer, aquele que era para ganhar consciência. O sacrifício do Gólgota, todo aquele sofrimento, o fato de cuspir no rosto dele, de tomar vinagre, chicotadas, ser crucificado e tudo mais, representou o último sacrifício, o restinho que ele teve que pagar por ter se rebelado, quinto, por ter se rebelado contra o Eterno naquela fase que culminou com a queda dos anjos. Ele ganhou consciência e nesta consciência ele voltou ao reino dos céus. Hoje ele é o Cordeiro de Deus, ele é aquele que abre os sete selos, é aquele que é o padrão da humanidade, pois ele está ao lado do grande julgador e ele é o próprio julgador. Por isso que a Bíblia diz, somente através de mim chegareis ao meu Pai. Jesus representa o padrão da humanidade e todos nós temos que atingir a sua consciência e o seu padrão no processo evolutivo. Jesus foi crucificado, desceu à mansão dos mortos e voltou purificado para subir em ascensão aos céus no processo da ressurreição. Ele adquiriu seu corpo de luz, voltou ao reino angélico, mas voltou como padrão da humanidade. E o sexto anjo, que era Micael, continuou no meio da humanidade. Por isso que às vezes existia a presença, a manifestação de um Jesus sutil após a sua morte, com um corpo translúcido, e havia outro de carne e osso com um corpo físico. É o grande mistério. Este sexto planetário, este segundo Jesus, depois voltou para o Tibete, e hoje ainda existe o seu túmulo em Leh, que fica perto de Lhasa, capital do Tibete. Recentemente visitado pelo nosso grão-mestre da Ordem do Santo Graal, que lá esteve em Srinagar, no norte da Índia. Tudo isso relaciona-se a esse mistério dos 33 anos. Agora, segunda pergunta da Cássia, por que que o dia não tem mais 24 horas? Se você olhar, tudo está rodando mais depressa. O tempo é uma maia. O tempo é o pensamento de Deus. Tudo isso que a gente está presenciando é uma maia. Nós estamos sendo pensados e à medida que Deus pensa de uma maneira mais rápida, tudo acontece mais rapidamente. Se nós olharmos, o tempo não é igual ao tempo do passado. E em todo final de ciclo, em todo processo final de um ciclo para o Deobar, para o começo de um novo ciclo, o tempo é acelerado. Todos vocês sabem disso. A ciência não explica, mas espiritualmente a
a gente entende isso, pois o tempo é uma maia. Tempo não existe. O presente é uma eternidade, pois tudo está em movimento. Nada está parado. E como tudo está em movimento, se Deus pensa mais rápido, tudo passa de uma maneira mais rápida. O tempo relativo humano é uma maia. E quanto ao pecado original, é uma farsa. Porque pela história, se a gente olhar, Adão casou, ele se uniu com Eva, teve Caim e Abel. Caim já representando o mal e Abel o bem. A própria queda da polaridade, da hierarquia no jogo do bem e do mal. Caim matou Abel, o que aconteceu? Adão ficou triste, Deus lhe deu 7 e depois tiveram filhos e filhas. O que é o pecado original? É a ignorância da realidade. Pois ou Adão se uniu com alguma filha, ou algum filho se uniu com Eva, ou entre os filhos se uniram para dar continuidade da humanidade. A humanidade teria nascido de um incesto de pai, de mãe ou de filho. Mas isto não é verdade. Como nós explicamos, Adão é um padrão evolutivo. O Adão andrógeno, que existiam aos milhões, se polarizaram em Adão homem e Adão mulher. E esta separação fez com que o Adão separado como homem ficasse com o aspecto faltante dentro dele como ânima. E o Adão polarizado como mulher ou Eva ficasse com o aspecto faltante dentro dele como ânimos. E é a ânima que provoca o homem buscar uma mulher. E o ânimos que provoca a mulher para achar o seu homem. E assim houve o progresso da humanidade e evolução do andrógeno para o ser como nós somos. Na visão ocultista não existe pecado original. O sexo é sagrado, o sexo é obra de Deus. Agora, o que os UFOs têm a ver? Tem a ver tudo, porque o UFO nada mais é do que um processo para os anjos se manifestarem fisicamente e acompanhar o processo da evolução. Existem anjos bons e existem anjos ruins. Da mesma maneira, quando o crente fala que o UFO é um fenômeno diabólico, ele está 100% correto, mas ele está olhando só a metade da moeda. O outro lado também existe fenômenos bons, fenômenos maravilhosos. UFOs de cor laranja, UFOs de cor azul são 100% importantes. Agora, UFOs de cor verde, UFOs de cor vermelha já são perigosos. Eles estão ligados a outros tipos de hierarquias. Existem anjos diabólicos atrás dos processos dos UFOs e anjos deíficos maravilhosos atrás dos processos dos UFOs também. E eles são como nós, porque eles estão no meio da humanidade. Só que eles pertencem a realidades intraterrenas, a espaços extrafísicos que nós entramos, adentramos através dos chakras da Terra. E São Tomé é uma delas. Existem 7 chakras da Terra onde a gente entra nessas realidades. Que atrás desse processo existem os anjos. E aqui já vamos falar. Por que que ninguém entra em contato com eles? Por que eles não falam com a gente? Porque eles respeitam o nosso livre-arbítrio. Então, eles não podem falar com a gente. Porque eles não deram o livre-arbítrio. Agora, se eu, dentro do meu livre-arbítrio, buscar esse contato angélico, eu vou ter contato com eles. Eles são verdadeiros vigilantes do processo evolutivo. Toda hora que tem uma explosão atômica, toda viagem que o homem saiu da Terra em busca à Lua, no dia 20 de julho de 1969, que nós estamos comemorando no começo da semana, o homem pisou através de Neil Armstrong a primeira vez na Lua. E essa viagem foi acompanhada por UFOs. Toda viagem em volta da Terra é acompanhada por UFO. Toda guerra é acompanhada por UFO. Toda explosão atômica é acompanhada por UFO. Toda inseminação de vírus na humanidade é acompanhada por UFO. Tudo é acompanhada por UFO, porque são anjos que acompanham a evolução. E nós somos plasmados pelos anjos. Esta é a verdade, esta é a realidade. Tudo está relacionado com eles. Só que a gente tem que ter consciência e entrar nestas dimensões. Temos mais um ouvinte na linha. Alô? Alô. Com quem eu falo? Com a Vera. Oi, Vera, tudo bem? Boa tarde. Olha, eu não sei se vai fugir do assunto. Pois não. Mas essa pergunta. Quando eu tinha 7 anos, sim, eu e uma prima minha, ela também tinha essa idade, e nós vimos um cavalo, e você só via a capa. Que cor era o cavalo? Era um cavalo meio cinza. Só via a capa e o cavalo corria. Então nós acompanhamos aquele cavalo. O que que se diz como capa, Vera? Era uma, tipo uma túnica, assim, que ficava atrás do cavalo. A gente viu mesmo, eu tinha 7 anos, era no dia de São João. Aí tudo bem, depois de uns... Quer dizer, o cavalo não era visto totalmente, você só não, via... Não, o cavalo a gente via, e via aquela túnica. Ah, uma túnica? Isso, só que a gente não via a pessoa. Inclusive chamamos meu pai foi com a gente, nós... aquilo entrou dentro do canal e sumiu. Era um canavial enorme, isso foi em Minas. E não foi imaginação, porque nós fomos atrás. Eu tenho minha prima. Em que cidade de Minas? Foi perto de Bocaiúva, Engenheiro da Labela. Uhum. Aí isso passou uns 20 anos, mais ou menos. Dia de São João, novamente, eu acordei umas 6:30, sabe assim, não dormindo. Eu vi um homem baixinho, tipo índio, todo vestido de branco, em cima do meu peito, e aquele homem conversava comigo. Ele me mostrava
comprava umas guias azul, branca, vermelha, preta, amarela. Sabe, e aquele homem, eu fiquei conversando com ele. A minha filha veio me chamar, eu falei, não me acorda que eu estou conversando. Bom, vamos procurar dentro disso que você nos explanou, o professor vai te dar as informações. Obrigado pela sua participação. Muito obrigado, que é uma dúvida que eu tenho desde criança. Muito obrigado, Vera. Obrigado a vocês. Bom, Vera, o tempo está correndo, a gente vai ter que acelerar esse processo. Tudo isso aconteceu por um processo de clarividência. O que você tem é uma clarividência desperta. E tudo isso que você viu é perceptível por esse processo normal de clarividência. E pessoas do interior têm muito mais facilidade de ver esses acontecimentos do que pessoas da selva de pedras aqui da cidade. E o fato de você ver também aquele ser sobre o seu peito pisando e conversando com você, naquela fase que a gente vem vindo do mundo astral ou que está acordando, é muito comum. Todos nós, quando acordamos, se a gente ficar com a consciência no astral, a gente vê realidades astrais. A melhor maneira de despertar a clarividência astral é usar o momento que acorda para ver, porque a gente está vindo do mundo astral e se a consciência ficar ligada ao astral, a gente vê os seres astrais também. É a melhor maneira da gente enxergar o mundo astral. Tudo isso é natural e você não tem que se assustar com isso. É uma capacidade intrínseca, o que faz parte da sua própria realidade. Infelizmente, o tempo chegou. Eu só queria dizer que este assunto é importantíssimo. Este assunto relacionado aos mistérios do mito do paraíso. Este assunto permite entender todo o processo evolutivo, permite entender toda a manifestação avatárica, tudo que é bem, tudo que é mal e todo este jogo. Eu espero que, como o Daniel colocou no início, logo após as minhas palavras, na abertura, que vocês meditem a respeito, que vocês pensem a respeito, porque se vocês pensarem, a verdade vai cair dentro de vocês. Este é o processo. E para completar todos esses conhecimentos, mistério de Lilith, que foi a primeira esposa de Adão, e não foi Eva.